Estamos aqui no segundo dia da faculdade para gravar mais esse vídeo para o canal. Estamos aqui agora no alto da faculdade para gravar a batalha de drones. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham sentido essa cobertura desse evento. Já está simples, mas está de uma forma que dê para todo mundo o que é esse evento que é da Party Bahia.
Marcos, eu tô aqui direto da Cobertura Party Bahia, segunda edição de 2018, para gravar esse vlog para vocês, essa cobertura inédita para vocês aqui, primeira mão. Eu tô aqui com minha credencial e é isso aí, galera, vamos mostrar para vocês, estamos no segundo dia, gravando tudo um pouco para mostrar para vocês, em resumo, do que é esse evento, a Cobertura Party Bahia 2018, tá? Esse ano é a segunda edição, é a segunda vez que eu começo na Bahia, em 2017 aconteceu pela primeira vez, né? E esse ano estamos aqui fazendo a cobertura de forma oficial, credenciada com imprensa, galera. Isso mesmo, para vocês, trazer tudo um pouco para vocês, esse barulho diante da batalha de drones que está acontecendo agora, né? E vocês já vão ver aí, já viram aí, né? Na edição, para vocês acompanhar como é a batalha de drones, tá bom? Então, vou ficando por aqui. Espero que vocês estejam gostando, já deixa aquele like aí, tá? Já deixa aquele joinha pra incentivar a gente, pra estar dando mais visibilidade ao nosso vídeo. E também, galera, já vai compartilhando as redes sociais para que vocês possam vir conhecer o nosso trabalho, conhecer esse nosso canal, tá bom? E galera, como você se inscrever, já ativa o sininho do lado aí para você receber a notificação sempre que tiver vídeo novo, tá bom? Então vou ficando por aqui e até logo. Até o próximo vídeo aí, galera. Especial, meu, muito obrigado. A gente tem muita gente aqui. Tá muito bonito de ver. Meu amigo, você tá pronto? Tudo certo com o seu plano? Quer fazer um jogo de reconhecimento da sensibilidade? Muito bem, muito bem, galera, vamos lá, Leandro tá aí, agora espera um pouquinho, Leandro, cuidado, Leandro, pra não cair aí, viu, aí, muito bom, tudo bem, gente, vai lá pra perto, fica aqui pra tirar foto, ó.
Thank you.